Sejam todos bem-vindos a mais um dia de TSPI Conference. Eu sou o Júlio de Lima. E nessa noite nós temos aqui grandes palestras novamente. Nessa noite a gente vai falar especificamente sobre códigos e ferramentas. Bem, como é de praxe aqui para o nosso TSPI Conference 2020, eu vou fazer aqui a minha autodescrição. Então, eu sou um homem negro, sou careca, estou utilizando um óculos de armação preta, um óculos quadrado. Estou hoje também vestindo uma camiseta azul marinho com bolinhas azuis. Pode até parecer aqui como que é o nome mesmo de uma roupa de dormir aqui, né? Um pijama, mas não é, ok? Eu estou aqui, né, ao fundo aqui da minha câmera, vocês vão ver uma parede cinza com uma lâmpada característica aqui do meu canal. E vocês também vão ver alguns módulos brancos de madeira. Um deles tem alguns livros, e um outro tem aqui uma plantinha aqui artificial. Não, mas eu também não estou sozinho aqui, novamente, nós temos aqui a Raquel Souza. A Raquel, ela está aqui fazendo, então, a interpretação em Libras. Ela é uma mulher negra, tem o cabelo caracolado e está vestindo aqui uma blusa preta. Ao fundo, ela tem uma parede branca. Para todos vocês que estão aqui hoje, saibam desde já que as palestras que vocês vão assistir aqui hoje são palestras e palestrantes que estão aqui trazendo para vocês, na verdade, um conteúdo que vai, de alguma forma aqui, tentar trazer uma mudança para o seu dia a dia, né? Durante ainda as revisões aqui dessas palestras, a gente conversava, eu me lembro de uma frase marcante que foi: se não for para realmente trazer um conteúdo aqui que realmente agregue para a galera, não vale a pena nem a gente ligar aqui o record, né? Não vale nem a pena aqui clicar no Go Live. O que a gente quer realmente é trazer para vocês um conteúdo que vocês possam usar amanhã. Então, o que eu já recomendo para todos vocês é que vocês tenham ao seu lado aí, como o Jonas falou ontem, o seu melhor amigo, que é um bloco de notas, seja ele físico, ou seja, ele digital, mas é nesse bloco de notas que vocês vão anotar aí aquilo que vocês forem aprendendo com a gente hoje, ok? Vai ser um grande prazer aí estar com vocês, e como vocês sabem, a gente vai ter hoje quatro palestras novamente. Essas palestras, elas vão falar aí sobre como que você, QA, pode colaborar de alguma forma, em código, ou como você pode, se favorecer com base em codificação. Além disso, a gente também vai falar sobre algumas ferramentas. A gente vai começar o TSPI Conference dessa noite com o Paulo Oliveira. Ele vai falar ali um pouco sobre um fato que está acontecendo hoje na comunidade de testes de software, que a gente tem ali 12%, né, ali de vagas que estão. Que não exigem ali de pessoas que testam aplicações ali que estão no nível sênior, que eles saibam codificar, né? A gente também vai falar sobre code review com a Bruna. Depois a gente vai falar aí um pouco mais sobre como executar os seus testes de performance, executando, na verdade, ali testes de unidade. E aí, por fim, a gente vai fechar a noite falando um pouco mais sobre o SonarLint e o Sonar Cloud com o Flávio. Todas essas pessoas que vão palestrar hoje são meus alunos no TSPI, que é um treinamento de testes de software para iniciantes, que eu não canso de falar que, na verdade, o conteúdo dele é voltado para o que o mercado hoje pede de pessoas que testam aplicações, para que eles conheçam, né, um pouco mais aí sobre realmente quais são as suas atitudes, as suas ferramentas, as suas estratégias que vão te ajudar a realmente desempenhar um papel muito efetivo dentro da área de testes de software. Então, ele é para júniors, ele é para
plenos, é para seniors, é para completos iniciantes, pessoas que estão mudando de carreira, também para especialistas. Muitos deles que estão aqui, inclusive hoje, né, falando aqui sobre teste de software também, né, ou durante o evento. Eu também gostaria de lembrar aqui uma coisinha, tá? Teve muitas pessoas que aí nas redes sociais me pediram um contato da Raquel, então eu pedi para ela que gentilmente colocar aqui um dos seus contatos, ela colocou aqui o Instagram dela, ok? Então se vocês precisarem de alguém aí para fazer a interpretação em Libras, tem aqui os contatos da Raquel. Eu também coloquei aqui o meu Instagram, para se por acaso vocês quiserem me seguir e ter ali a oportunidade de fazer perguntas sobre testes de software ou receber conteúdos diários ali sobre testes, tem aqui também o meu Insta, que é o Júlio de Limas Insta, ok? Bem, vale também aqui lembrar o seguinte, muitos de vocês se inscreveram para o TSPI Conference. E para que serve essa inscrição? Serve para que você, receba um resumo das palestras que estão acontecendo aqui durante o TSPI Conference 2020 e para que também vocês que estiverem participando, né, do último dia de TSPI Conference e que se inscreveram possam concorrer então a dois livros que eu vou sortear. Um deles é o More Agile Testing, da Janet Gregory e da Lisa Crispin, e o outro é o Explore It, da Elizabeth Hendrickson. Então participem aqui do último dia para que vocês possam concorrer a esses dois livros também, estando inscritos ali na lista do TSPI Conference, ok? Também no último dia, é o dia onde eu vou abrir inscrições para a nova turma do TSPI. Então fiquem com a gente aí até o último dia. Se você quer entrar para essa nova turma, vai ser o momento certo para que você possa participar e aprender muito mais, ok? Show de bola. Bem, para que a gente, antes de que eu possa chamar aqui então o Paulo para vir aqui falar um pouco mais sobre aqui a palestra dele, é muito importante que você saiba que todas as palestras que nós temos aqui hoje, elas são palestras fundamentadas em artigos que estão publicados na revista TSPI. Ok? Essa revista é uma revista onde os meus alunos escrevem posts e publicam lá. Esses posts também são revisados pelos próprios alunos escritores. Então, o conteúdo que chega para vocês já é um conteúdo revisado, o que faz com que vocês tenham acesso a um conteúdo muito mais personalizado ali e já pronto para que você realmente possa aprender algo. Ok? Legal. Quando a gente fala do post do Paulo em si, é um post muito bacana. Por quê? Porque ele traz uma realidade para você dos dias de hoje. Mas, além disso, ele traz para você dicas para que você possa entender um pouco mais sobre por onde começar quando a gente fala de codificação, o que é muito importante para vocês. Ok? E a pegada ali dentro do post dele é justamente de, olha, isso daqui é o que acontece hoje no mercado, isso daqui é o que você precisa fazer para chegar no próximo nível. E é sobre isso que o Paulo vai falar para a gente hoje. E aí, Paulo, tudo bem? E aí, Júlio, tudo bem? Boa noite, Raquel. Muito bom. Paulo, fica à vontade, o palco é seu, tá? Arrebenta, cara. Boa palestra. Valeu, Júlio. Obrigado aí, primeiro, pela oportunidade de estar aqui dividindo conhecimento com todo mundo, né? Agradeço aí também a presença da Raquel, e que está aí ajudando a gente. E é isso aí, pessoal. Bem, o tema da minha palestra é QAs que não codificam e seus 12% de vagas, né? Como o Júlio falou, essa apresentação surgiu a partir de um post que eu escrevi no meu Medium, e de onde eu tirei a inspiração para isso, né? Ao longo da minha carreira, eu encontrei diversas pessoas, né, que trabalharam comigo ou colegas mesmo que a gente não trabalhou junto, mas que a gente tinha um nível de amizade, que não codificavam, e o quanto isso, de certa forma, atrapalhava eles no dia a dia, né? E algumas pessoas, vivendo um contexto mais tradicional, não achavam isso importante, né? E eu sempre tive vontade de escrever sobre isso, ou de falar um pouco sobre isso, e tá aqui a oportunidade. Então, eu espero que vocês gostem e se divirtam aí com essa palestra, né? Eu sou o Paulo, né? Paulo Oliveira. Eu trabalho no SIM Samsung, né? A gente presta serviço para Samsung Brasil. E me autodescrevendo, né? Eu sou um rapaz moreno,
alto, tenho os cabelos pretos, os olhos castanhos, estou vestido com a camisa polo amarela, né? Estou aqui com a minha sala de casa ao fundo, né? Com as paredes brancas. Então, falando mais um pouquinho sobre mim, né? Eu trabalho para a Samsung e eu já estou há 13 anos trabalhando com teste, né? Nessa área de teste, e principalmente com automação, com construção de processos e com formação de pessoas também, né? E já que a gente está falando um pouco de codificação, né, eu aprendi a programar antes de começar a faculdade. Então, eu tenho aí uns 18 anos de programação e o quão isso foi importante na minha carreira desde o início, né? E o que eu queria começar a falar para vocês é com essa frase que eu tirei lá do meu post, que eu fiz questão de trazer aqui para vocês, né, que é o seguinte: se você ainda não está desenvolvendo suas habilidades de codificação, você está limitando suas oportunidades no mercado e você pode só ter acesso a 12% das vagas na área de teste, né? Cada vez mais a gente vê o mercado pedindo conhecimento de programação, conhecimento de automação, e se você não está preparado para isso, você vai limitar suas oportunidades no mercado. E não só isso, você está limitando também suas oportunidades dentro da empresa que você trabalha, né, para você crescer profissionalmente. Você está limitando o crescimento dos seus colegas que estão ali junto com vocês, porque eles teriam mais oportunidade de crescer. Você está limitando a qualidade do produto que você está testando. Você está limitando o crescimento da empresa que você trabalha. Então, são várias coisas que você está limitando se você não tem ainda essa habilidade de programação. Né? E quando, ontem, por exemplo, né, na palestra do Rafael, quando ele fala que a gente deve trazer o QA para o início do processo, né, justamente no momento que a gente vive de agilidade. E saber programar vai nos dar mais agilidade, vai nos dar muito mais coisas bacanas que a gente vai poder usar no nosso dia a dia e aumentar a qualidade do nosso produto. E aí eu queria começar falando para vocês sobre o Gabriel, né? Tenho certeza que muitos de vocês conhecem alguns Gabriéis por aí no dia a dia. E aí, vamos conhecer a história do Gabriel. Gabriel, né, é um cara que ele não se dava bem com programação, né? Desde a faculdade, ele não gostava de programar e não se dava bem com isso. E ele ficava, de certa forma, frustrado por isso. E aí ele descobriu a área de testes. Nossa, aquela área ali eu não preciso saber programar, então é para ali que eu vou. Então entrou na área de testes, adorou, se divertiu, ficou feliz, aqui é que eu vou viver o resto da minha vida sem me estressar. E aí, de repente, né, depois de alguns meses, o time dele mudou pro Ágil. E aí Gabriel passou a não ter mais tempo de fazer tudo aquilo que ele fazia, de escrever aquele plano de teste, de criar aqueles relatórios, de construir os casos de teste que ele escrevia, porque ele só tinha tempo agora para testar. E aí ele foi ficando assustado nisso, e ele foi se frustrando novamente por não saber codar. E aí o time dele começou a ver também que ele não conseguia contribuir para o time. Né? O time ficou insatisfeito com a sua atuação dentro do time, porque ele não conseguia colaborar, ele não conseguia ajudar. E aí Gabriel teve um estalo, acordou para a vida, né? E decidiu aprender a codar. Ele disse: não, agora eu vou aprender a codar, eu preciso ajudar meu time, eu preciso colaborar, eu preciso crescer na minha área, na minha profissão, aqui dentro da empresa. E aí ele resolveu se dedicar. E ralou, aprendeu muito, correu atrás. E aí o time reconheceu isso. E ele ficou feliz da vida, porque ele se tornou uma referência dentro da área de qualidade no time dele. E não apenas do ponto de vista de uma referência de que programa, uma referência do cara que sabe codar, não, uma referência de qualidade. Porque isso ajudou bastante ele em várias esferas do dia a dia dele, não é? E aí eu queria aproveitar para interagir com vocês. E queria perguntar se vocês conhecem algum Gabriel, né, que já viveu essa jornada aí que eu descrevi aqui para vocês. E queria, diz aí para mim, escreve aí nos comentários se você conhece um Gabriel. E também queria saber de vocês, se vocês estão no Gabriel
que ainda não instalou e decidiu aprender a programar, ou se vocês já passaram dessa etapa. Conta aí para mim. Vou seguindo aqui e vou dar uma olhada nas respostas de vocês. E aí, falando mais um pouco, com certeza vocês já viram esse slide aí, né, de um vídeo do Júlio, em que ele faz uma análise das vagas de teste e o que elas pedem aqui no Brasil para os diversos níveis de atuação, o júnior, o pleno e o sênior. Né? E uma das perguntas que ele fez, que ele verificou, era se as vagas exigiam conhecimento de automação de teste. Né? E aí ele verificou que para 60% das vagas de júnior era necessário conhecimento em automação de teste. Para 84% das vagas de pleno era necessário conhecimento em automação de teste. E para os seniors, 88%. Ou seja, se você não sabe codar, se você é um profissional sênior, o que te resta são 12% das vagas. E aí eu pergunto, você quer ter acesso aos 88% das vagas ou você quer se contentar com os 12%? Conta para mim aí. E aí, quais são os benefícios se você sabe codar? São vários, né? Tem vários benefícios tangíveis e vários benefícios intangíveis. Eu vou mostrar aqui para vocês dois benefícios que parece ser intangível, mas que é muito importante no nosso dia a dia. O primeiro são insights. Né? A partir do momento que você aprende como um sistema é formado, como ele é construído, quais camadas ele tem, quais módulos, de que forma você pode arquiteturar o seu software. A partir do momento que você sabe como um sistema executa, como é que ele funciona, quando ele está live, né? Quando ele está em produção, como é que ele, o que é que ele precisa para executar, que tipo de infraestrutura. Quando você aprende que, como é que os dados são representados, como é que eles são armazenados, como é que eles são acessados. Quando você aprende sobre fluxo, né, controle de fluxo, pontos de decisão, e aí você aprende também sobre loops, sobre recursão, sobre branch, sobre controle de gerência de configuração. E aí, quando você tem essa visão toda, né, você tem mais insights para fazer suas atividades de teste. Pense da seguinte forma: se você sabe como um sistema deve funcionar, o que é que ele precisa para funcionar, você vai saber como é que ele pode não funcionar. Entendeu? E aí isso vai te dar insights de como encontrar bugs, de como encontrar falhas, de como descobrir locais que você pode explorar mais para garantir uma qualidade melhor da sua aplicação. E o segundo benefício é a empatia. Poxa, Paulo, mas como é que eu vou me beneficiar da empatia se eu aprender a codar? A partir do momento que você vê que codar não é fácil, tem suas dificuldades, você vai enfrentar as dificuldades. A partir do momento que você vai ver que existem obstáculos quando você codifica, você vai se tornar uma pessoa mais humilde, você vai se tornar uma pessoa mais empática e mais respeitosa com os seus colegas desenvolvedores. E isso vai ajudar as relações, isso vai ajudar na colaboração do time. Porque hoje em dia, nesse novo mundo que a gente vive, nesse contexto ágil que a gente vivencia, não tem mais espaço para aquelas briguinhas de o desenvolvedor, o tester, a equipe de dev fez isso, a equipe de teste fez aquilo. Não, é a equipe do projeto, é a equipe do produto. Então, é colaboração. Você colaborar com os devs colaborarem com você e tudo caminhar da melhor forma possível, visando o sucesso do produto, visando a qualidade. Então, esses são dois benefícios que a gente muitas vezes não percebe. E tem alguns benefícios tangíveis que a gente vai ganhando também por aprender a codificar, como por exemplo, eu vou saber abrir bugs melhor, porque eu sei como é que o sistema é construído, né? Então eu vou saber detalhar melhor a minha descrição ali. Eu vou saber encontrar melhor os bugs. Também por isso, né? Como eu falei, se você sabe como é que o sistema deve funcionar, você vai também ter insights de como ele não funcionar. Eu vou saber automatizar a construção da minha massa de dados,
eu tenho um trabalho todo dia para montar a massa didática que eu preciso para executar meu teste. E você sabendo codar, você facilita essa montagem. Eu vou automatizar os meus testes, né? Esse é o pensamento, o primeiro pensamento que você vem quando pensa em codar, mas não é só isso. Tem todos esses e outros benefícios que você vai ganhando no dia a dia por simplesmente, entre aspas, saber codificar, saber programar. E também, assim, você pode fazer coisas que até então não se imaginava que um tester pudesse fazer. Como, por exemplo, corrigir um pequeno bug da aplicação ali. Você tem o conhecimento de programação, você pode fazer isso. Você pode colaborar com o seu time nisso, inclusive. Você pode revisar o código do desenvolvedor. Ele está ali, construiu, e você tem condições de fazer isso. E aí, se você não tem ainda essa habilidade, se você ainda não correu atrás disso, calma, respira, que eu vou te dar um insight aqui de como você pode planejar e como você pode fazer isso acontecer, como o Júlio falou, a partir de amanhã, né? Então, vamos lá. Eu montei esse canvas aí, né, que eu botei o nome de Aprender a Programar, que eu vou detalhar aqui em 7 passos como você pode mentalmente ou como você pode se preparar para aprender a programar, né? Queria dizer também que eu vou deixar disponível depois esse canvas aí para vocês, se vocês quiserem imprimir, preencher, vai ficar disponível para vocês. Então, a primeira etapa desse canvas é o porquê. Por que você quer programar? Por que você quer aprender a programar? Será que é uma exigência da sua empresa para que você possa continuar evoluindo? Será que é o seu desejo de conseguir um emprego em uma determinada empresa e ela exige que você saiba programar? Será que é simplesmente uma vontade, um capricho? Porque o porquê de você querer aquilo é muito importante. Porque isso vai te dar mais motivação no dia a dia. Então, eu vou preencher aqui também esse canvas com um exemplo aqui para ilustrar para vocês, certo? Então, vamos supor que o meu porquê seja que eu quero ser promovido e me tornar um sênior na empresa que eu trabalho. Então, esse é o meu porquê, essa é a minha motivação. É para isso que eu vou olhar todos os dias na hora que eu estiver cansado, mas tiver que ir lá fazer minha aula e aprender, certo? A segunda etapa é você definir qual a linguagem que você vai aprender. Existem aí dezenas de linguagens, cada dia surge uma linguagem nova e você pode ficar perdido em por onde começar, né? A gente escuta muitas pessoas falando, qual a linguagem mais fácil? Qual é o raciocínio que você deve ter ao definir que linguagem você vai aprender? O meu time, eu estou inserido num time? Sim, eu estou. Então, qual é a linguagem que o meu time usa? Se o seu time utilizar a linguagem Python, por exemplo, é muito importante que você acompanhe o time, justamente pelo que eu falei antes, porque a colaboração vai ser mais ampla, vai ser mais, vai partir dos dois lados. Então, você vai poder ajudar o time vai poder ajudar você. Se você tiver dúvidas, o time vai poder te ajudar. Então, esse é o primeiro raciocínio. E se você, por acaso, está desempregado, ou se você não está num time, ou se o seu objetivo é encontrar uma vaga de empresa, uma vaga de emprego em outra empresa, uma empresa que você deseja trabalhar, olha para as 3 empresas que você tem vontade de trabalhar. Pesquisa lá nas descrições das vagas dela e vê qual é o tipo, qual é a linguagem que ela pede. E aí você vai por esse caminho. Então, aqui no nosso exemplo, vamos dizer que o meu interesse é aprender Python, porque no time que eu participo é Python que é utilizado. Então, isso vai me ajudar muito. E aí, a terceira etapa é o método. Como é que eu vou aprender a programar? Não vai simplesmente ser pelo desejo, pela minha vontade, né? Mas eu vou fazer um curso online, eu vou fazer um curso presencial. Em tempos de pandemia está meio restrito esse curso presencial. Eu vou ler um livro, eu vou ver vídeos no YouTube, vou pegar posts, tutoriais na internet. Então você precisa definir um método, porque senão você vai ter esse monte de oportunidades, esse monte de caminhos, e você vai perder tempo, né, indo por um caminho, depois indo por outro e depois indo para o outro. Então defina qual é o método que você acha mais interessante para você. Tem gente que aprende melhor com vídeos, tem gente que aprende melhor com livros. Então, defina o que é o melhor para você. Então, no nosso exemplo aqui, vai ser um curso online, certo? A quarta etapa é você praticar.
Praticar é muito importante. Não adianta você só fazer um curso, você ver as aulas, ver o que o professor está ensinando lá e não praticar. Então, existem diversas formas que você pode praticar a programação, e eu vou citar duas aqui como exemplo. Por exemplo, você pode pegar desafios no HackerRank, que é uma plataforma de programação que você pode ir lá e ler os desafios e botar o seu código lá e submeter. E tem uma outra plataforma chamada RI Online, que também é a mesma ideia de desafios que você pode exercitar aquilo ali. Então, no meu exemplo aqui, eu vou fazer os exercícios do HackerRank. Então, vou cair em cima, vou pegar um exercício por dia e vou praticar aquilo ali. A quinta etapa do nosso Canvas é sobre automação de teste. Depois que você aprendeu a programar, você precisa começar a transicionar para automação de teste. Então, você vai ver daquela linguagem que você definiu, quais são os frameworks que estão associados à automação de teste. Front-end, back-end, por exemplo. E aí você vai começar a aprender sobre aquilo, né? Então, no nosso exemplo aqui, você pode ir para a web aprender Python com Selenium, e para API você pode aprender Python com a biblioteca Requests. Então, é isso que você vai estudar. E, por fim, você vai praticar essa automação de testes. Você praticou programação, você vai praticar a automação. E aí você pode definir um determinado site, uma determinada página, que você vai criar alguns cenários e vai automatizar. Então, eu botei aqui, por exemplo, vou automatizar cenários de teste do site XPTO. O site de compras, sei lá, da americanas.com, por exemplo. Então, é uma prática interessante. E aí, por fim, você precisa definir os prazos, certo? Para não ficar solto, para você ter metas, para você seguir isso diariamente. E aí, um exemplo aqui, por exemplo, vou levar 2 meses para concluir o curso, depois mais 1 mês para praticar, depois mais 2 meses para aprender sobre automação de teste, e por fim, mais 1 mês para praticar automação. Então, defina o seu cronograma, aquilo que você quer seguir. Se você tem um alvo, se você tem uma data de avaliação com o seu chefe, se você tem uma entrevista que você quer fazer, então defina dentro desse tempo. E se você não tem uma meta assim mais ousada, planeje com cautela também. E se você precisa acelerar, por exemplo, esse aprendizado, você pode buscar a sua evolução, por exemplo, contratando um mentor, entendeu? De maneira que você possa aprender mais rápido, que ele possa te ajudar a cortar caminhos e te encaminhar pelo melhor dos mundos aí, né? Então, é uma opção também se você quer agilizar a sua vida nesse caminho de aprender a programar, certo? Bem, pessoal, então era isso que eu queria compartilhar com vocês, certo? Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês deixem de ser o Gabriel que ainda não teve o estalo de começar a programar, deixem de ser as pessoas que se contentam com os 12% de vagas e busquem aqueles 88%, porque existem muitas vagas, existem muitas oportunidades, existe muita oportunidade de crescimento dentro da empresa que você está e você precisa buscar a sua evolução. E é isso. Então, eu deixo aqui o meu About Me, certo? Para você, com meus contatos, tem lá o meu LinkedIn, o meu GitHub e o meu Medium, que vocês podem ler esse post. E é isso aí. E aí eu estou disponível para pergunta de vocês. Show! É isso aí, Paulo. Muito legal, cara. Parabéns aí pela sua palestra. Acho que ficou muito claro aí para a galera também quais são aí as necessidades, né, que o mercado tem hoje. E também aí foi muito generoso da sua parte aí você dar essa ideia do Canvas aí. Eu achei muito boa mesmo. E é realmente aí um caminho, galera, estruturado de como você chegar lá, né? Ontem, no dia de ontem, a gente também falou sobre um caminho estruturado para chegar em algum lugar, né? Lá com o Jonas, por exemplo, onde você tira a sua ideia do papel e traz ela para a vida e compartilha ela com o seu time e apresenta os resultados, né? Então, para você que perdeu as palestras de ontem, assista, porque foi muito legais também. E agora o Paulo aqui traz para a gente esse método estruturado de como você chegar onde você quer chegar ali, no seu objetivo final, com ali essas habilidades de codificação. Muito bacana. Bem, agora, como o Paulo já introduziu aí, são os momentos das perguntas, né? Então, se vocês têm perguntas,
por favor, mandem agora. Esse é o momento aí para que vocês possam tirar as suas dúvidas, tá? Paulo, já temos uma pergunta aqui. Então, legal. Eu vou sair, tá bom? Para que você e a Raquel aqui fiquem ocupando a tela toda. E já já eu volto. Quando tiver novas perguntas, eu vou colocando para você aqui, segundo a medida do tempo que a gente tem, tá bom? Massa, tranquila. Vamos lá, a primeira pergunta é do Igor. Nem tudo se automatiza. Seguindo esse tema, qual o melhor fluxo de sistema para se automatizar? Bem, Igor, geralmente, né, a gente conhece a pirâmide de testes, né, e a gente indica que automatizar os testes unitários é um bom caminho para você começar, né? E depois os testes de serviço, os testes de API e, por último, a camada de UI, né, de interface. Então, eu indicaria você seguir por esse caminho. Os testes unitários, os testes de serviço e, por último, os testes de interface. Vamos lá, aqui o Glauber. A profissão de QA evoluiu muito rápido. Você imagina em quanto tempo os 12% vira 1%? Bem, eu não sou um futurólogo, Glauber, mas cada vez mais você vê essa necessidade dos times, né? Não só no Brasil, mas fora do Brasil também, você vê que a valorização pela automação é muito grande. Hoje, eu gosto muito de dizer de que é importante, dentro da empresa que você trabalha, você colaborar com os seus colegas para que eles possam ter a oportunidade de aprender, porque a gente sabe como é a vida, e se de uma hora para outra você sair ali da empresa, você pode ter dificuldade de conseguir um outro emprego. E aprender a programar é muito importante. Então, eu não sei te dizer em quanto tempo, mas assim, dá tempo de correr atrás. Bruno, vamos lá, eu sou sênior em testes manuais, fiz alguns cursos de automação, mas o que eu gosto mesmo é da área de gestão. Acha que eu preciso vivenciar automação na prática ou poderia ir para gestão? Cara, minha visão, quando você vai gerenciar, quando você vai liderar um time, é importante que você tenha, assim, a prática de tudo aquilo que você vai trabalhar ali. Então, se você vai liderar um time de testes, é importante você já ter feito teste manual, você saber explorar uma aplicação, você saber automatizar, você conhecer de programação, conhecer de sistemas, né? É importante aquilo ali, porque vai te fazer um líder, um gestor mais completo, né? Nada mais bacana do que você estar ali com seu gestor e você poder discutir com ele sobre uma coisa que ele entende, sobre uma coisa que ele está inteirado daquilo ali, ele tem condições de fazer. E eu vou aproveitar essa pergunta para falar uma coisa também que eu escrevi lá no post, é que as pessoas pensam que elas precisam aprender a programar num nível de um desenvolvedor, mas não precisa. Você precisa ter um conhecimento de programação, você precisa conseguir fazer as coisas da área da gente de teste bem, entendeu? Mas você não precisa ter aquele conhecimento profundo, avançado, entendeu? Então, é isso aí. Obrigado, Bruno, pela pergunta. Luiz, sou de gestão e quero ir para QA. Cara, é uma área boa, venha. Eu acho que tem colegas nossos aqui do TSPI que eram desenvolvedores e viraram QAs. Tem colegas que eram de gestão e viraram QAs. Tem colegas que são QAs e querem avançar. Tem seniors que estão se reciclando, que estão aprendendo outras coisas. Então, é uma área bacana, vale a pena. E o TSPI é um curso aí que pode te ajudar nesse sentido. E leia sobre isso também, sobre pessoas que mudaram de área e como é que elas fizeram para isso acontecer da melhor forma possível. Mas saber programar é uma coisa que vai te ajudar bastante. E como você vai mudar de área, saber programar vai te colocar naqueles 60%, 84% ou 88%, e não nos 12%.
Júlio de Lima, qual é a maior dificuldade que a audiência vai enfrentar ao usar o seu Canvas? Cara, eu tentei fazer ele da forma que ficasse mais fácil de ser preenchido, né? Uma coisa simples. Mas eu dei exemplos, né, aí para vocês. E eu, no post, quando eu escrevi, eu não tive a ideia do Canvas, entendeu? E aí uma ideia que eu tive nos últimos dias é escrever um post sobre como você pode preencher o seu Canvas, né? Seria um post 2, né, referente a como aprender a programar. Então você pode olhar lá no meu Medium, né, no LinkedIn, que eu pretendo aí nos próximos dias fazer um post sobre isso. Mas eu acho que é tranquilo, Júlio, eu acho que é tranquilo o pessoal utilizar o Canvas. Excelente. Paulo, muito obrigado novamente aqui pela sua participação, tá? A gente tem algumas perguntas aqui no chat, então se você puder ir para lá respondê-las, vai ajudar bastante a galera que está online, tá bom? Obrigado, hein? Obrigado, Júlio. Obrigado, pessoal. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, tchau. Pessoal, não deixem de deixar o seu like aí no vídeo do TSP Conference. Se você está gostando do evento, vai lá e clica no like, para que outras pessoas também consigam ter aí esse vídeo chegando até elas, ok? Também deixem os seus comentários sobre o que você está achando do evento. Se você participou do evento de ontem também, volta lá, faz seus comentários. Do evento de hoje também, vai lá embaixo, deixa seus comentários. Aqui no canal também eu sempre estou fazendo algumas lives para ajudar vocês a aprenderem mais sobre testes de software. Então também, se você se interessar por esse conteúdo, não deixe de se inscrever também aqui no canal, tá bom? Bem, a nossa próxima palestra é a palestra com a Bruna Fernandes. E ela vai falar um pouco aí sobre qual é o papel da pessoa que testa aplicações durante revisões de código. Ela teve ali uma participação na escrita de... Na verdade, ela foi autora da escrita de um post de mesmo nome, e ela fez isso ali buscando compartilhar conteúdo com ali a empresa dela, o time dela, e esse conteúdo se estendeu, foi lá para a revista TSPI, e hoje vocês veem esse post, que antes eram palavras ali, letras, saindo e tornando aqui agora voz, aqui através da Bruna, ok? Então, recebam aí com muita energia, Bruna! E aí? Ah, você está mutada. Aí, agora sim! Boa noite, pessoal. Boa noite, Júlio, Raquel. Boa noite, Bruna. Seja bem-vinda, tá? A galera aqui já está mandando força aqui, várias energias boas para você, tá bom? O palco é seu. Boa palestra. Obrigada, gente. Boa noite, pessoal. Eu vim aqui falar para vocês, complementando aí a palestra do Paulo, vim falar também sobre código, né? O código que o desenvolvedor escreve. E a minha visão aqui é sobre testadores. Uma pessoa que testa aplicação, ela pode ver o código do desenvolvedor e fazer a revisão? E aí, eu já pergunto para vocês aqui no primeiro slide, gostaria da interação de vocês aí no chat. Se você é QA, você já fez code review? E qual foi a sensação que você teve ao fazer esse code review? E se você nunca fez, você tem vontade de fazer? Você apoia essa prática? Qual o seu pensamento sobre isso? E se você está assistindo, não é um QA, não é uma pessoa que testa de fato as aplicações, também, qual é a sua visão? Você apoia essa prática, essa técnica? Não conhece, já ouviu falar? Eu quero que vocês digam isso para mim no chat, tá? Eu vou seguir aqui agora com a minha autodescrição e daqui a pouco eu olho os comentários de vocês. Bom, meu nome é Bruna Fernandes, eu sou jovem, sou de pele branca, eu sou mineira, tenho cabelos castanhos, compridos, tenho os olhos castanhos também. Estou sentada numa mesa de escritório, atrás de mim tem uma parede branca e uma janela de vidro. Sou QA na ZUP, exatamente hoje completo um ano de ZUP. Sou pós-graduada em teste de qualidade de software pela FUMEC, e de QA, gente, eu tenho 9 anos de atuação.
Além disso, eu sou mãe, sou esposa, sou do lar, e tem uma curiosidade que eu coloquei aqui para vocês, que desde 9 anos de idade que eu toco um instrumento musical, que é o órgão. Para quem não conhece, parece um piano. Ô, Bruna, então, a sua tela não está em modo de apresentação, tá? Oi. Tem que compartilhar tudo, Júlio? Por favor, pode compartilhar tudo, tá? Tá, vou fazer de novo. Conseguiram ver agora? Perfeito, Bruna. Manda bala. Beleza. Pessoal, levanta a mão aí, toca aqui, atira a primeira pedra. Quem já escutou essa frase? O analista de qualidade, ele não pode ver o código, pois vicia para executar o teste. Eu já ouvi essa frase de gestores, de desenvolvedores. Eu já tive uma resposta assim, quando eu cheguei e pedi, pelo amor de Deus, deixa eu ver o código fonte. Eu já tive a resposta, para quê, Bruna? Você não sabe ler código. De desenvolvedor falar isso para mim. Só que o que acontece? Ontem o Jonas Dávila, ele apresentou para a gente um processo, né, uma metodologia que ele implantou, e ele disse, quando a gente vai levar uma metodologia nova, um processo novo para a empresa ou para o time, a gente tem que ter fundamento, tem que ter argumentos, pontos positivos que aquilo vai gerar para a empresa, né? E nessa época que eu escutei essa frase, eu não tinha esse fundamento, esses argumentos para contradizer isso. Então, assistindo o módulo 5 do TSPI, o Júlio falava sobre revisão de artefatos, e durante aquela aula, eu via um filme assim passar na minha mente de todas as situações que eu fui vivendo no dia a dia, testando a aplicação, e eu falei assim, gente, se eu tivesse esses insights, né, eu teria argumento para contradizer essa frase, né, as pessoas que tinham esse mindset. E dessa aula, confesso para vocês que eu fiquei até emocionada de assistir nessa aula, que eu gerei esse post. Eu falei assim, eu preciso compartilhar isso. Então, foi aí que nasceu esse post do módulo 5, revisão de código-fonte. Só para exemplificar para vocês, no dia a dia, quando a gente está testando, quem de fato testa a aplicação vai entender o que eu estou falando. Por exemplo, determinado cenário de teste, eu tinha que criar uma massa de dados, eu tinha que criar um ambiente, preparar um ambiente para testar, e aí isso demorava 30, 40 minutos, dependendo do cenário. Depois que eu preparava todo esse ambiente, que eu ia executar o cenário de teste, aí eu me deparava, por exemplo, com um erro de ortografia. E aí, qual que era o processo? Eu registrava um formulário de inconsistência para o desenvolvedor corrigir, depois aquele formulário voltava para mim, e aí o que eu fazia? Tinha que fazer todo aquele processo de criar a massa de dados, criar um ambiente para poder conferir apenas um acento, por exemplo, que faltou na palavra. Então, eu via nesses acontecimentos, pode ter acontecido com vocês coisas semelhantes também, e isso me fazia enxergar que eu podia ver o código-fonte, que eu podia olhar um log para descrever melhor um erro, mas eu não tinha, como eu disse para vocês, eu não tinha esses argumentos na época. Então, hoje a minha missão aqui é mostrar para vocês que essa frase é uma falácia. Bom, partindo desse princípio, eu falo para vocês o que é a técnica de revisão de código. Revisar o código, gente, como o próprio nome diz, deixa claro o objetivo, né? O desenvolvedor escreveu ali o código, outro membro do time pega aquele código e revisa, anotando ali as inconsistências, as melhorias que devem ser feitas, e passa para o autor, né, do código, para que antes dele publicar numa branch candidato, numa branch de produção, ele corrija e só assim ele publica. E aí, eu disse que qualquer membro do time, né, pode pegar para fazer essa revisão. Só que na nossa realidade, e era a minha realidade antes de escrever esse post, eu como QA, eu não podia pegar uma tarefa lá de code review para revisar. Geralmente nos times, né, tem o quadro de gerenciamento de projetos e a gente tem lá a coluna de code review. Então, quando está disponível,
um outro dev pega e faz aquele code review. Aí, nessa imagem que eu coloquei para vocês, esses dois personagens estão negligenciando a técnica de revisão de código, né? Quem está submetendo fala o seguinte: eu vou subir essa lista aqui, não vou conferir, porque o revisor, se tiver erro, o revisor vai pegar. E aí o revisor pensa assim: eu não vou conferir essa lista, porque eu confio no trabalho do autor, ele fez corretamente, não vou conferir. Então ele negligencia. E aí eu pergunto para vocês: quem submeteu não conferiu o código e o revisor também não conferiu, quem que vai pegar esse bug ou essa inconsistência, né? Se for apresentar uma inconsistência nessa lista, eu fico aqui torcendo para o QA pegar, né? E não parar em produção. Bom, eu deixei dois links nesse slide, que é do Medium, com a nossa revista TSPI, que contém todos os artigos que nós escrevemos, inclusive o meu está lá, e o link do artigo do Diego, também ele é aluno do TSPI, e ele escreveu recentemente um artigo sobre o QA, o código-fonte e os logs. Então, ele usou como fonte, um dos artigos que ele usou como fonte foi o meu, vale a pena vocês darem uma lida, tá bom? Bom, aí você pergunta para mim: Bruno, eu quero fazer code review amanhã, o que que eu preciso para fazer? Eu dou três dicas aqui para vocês. Primeiro, entender a tecnologia, como o próprio Paulo já disse anteriormente, entender a tecnologia da arquitetura do projeto, entender a linguagem, né, que o seu time está usando, conhecer da linguagem, e o principal, entender o que aquele código está propondo, qual que vai ser a funcionalidade desse código. A segunda dica são os testes unitários. Quando os desenvolvedores eles aplicam testes unitários ali no código, você, como QA, a gente tem habilidade, a gente estuda, tem técnicas para criar cenários de teste, né? Então, a gente tem uma visão, talvez, até melhor do que o desenvolvedor para criar casos de teste. Então, eu sugiro que, quando vocês entenderam o que o código propõe, vocês criam o cenário de vocês, e aí vocês comparam com os testes unitários que o desenvolvedor criou, e aí vocês analisam a cobertura dele, né? Se está faltando, ou se ele está passando um teste que não seria necessário validar naquele momento, se tem uma regra de negócio que não está sendo validada e você tem conhecimento, você pode passar para o desenvolvedor. Isso contribui muito, porque você passa sua visão de QA para o desenvolvedor. A outra dica, pessoal, é ter um checklist para essa revisão de código. Eu dei um exemplo aí para vocês, com exemplos básicos, mas vocês podem criar de acordo com a necessidade do time. Geralmente, o time tem ali as boas práticas, um guia de boas práticas para desenvolvimento. Então, vocês podem ir colocando nessa planilha com a simples marcação de sim ou não, porque aí na hora que você está fazendo a revisão de código, você vai analisar: o código está fácil de entendimento? Sim ou não? E você não esquece nenhum item. Quando você vai passando ali naquelas linhas, você faz uma boa revisão e não negligencia, né? Igual os personagens fizeram no início. Então, agora, a gente vai partir para o exemplo, tá? Eu trouxe aqui dois exemplos de código para vocês pensarem junto comigo. Eu vou colocar aqui o primeiro exemplo e vou dar alguns segundos para vocês pensarem o que está de errado nesse código, tá bom? Comentem aí. Bom, pessoal, aqui nós temos um HTML. E esse HTML tem uma classe de título. Eu vou colocar aqui, esse é o modo errado que está aqui, né? Nós temos aqui uma tag div. E aqui temos um título, né? Obtém em mãos os acessos agora. Então, o primeiro erro que a gente encontra aqui: como a classe é de título, a semântica do HTML, né, orienta que seja uma tag de título.
H1, H2. E aqui nós estamos usando o div. O segundo erro aqui é que eu fechei esse div duas vezes. Aqui eu coloquei uma... Não sei se vocês estão vendo o mouse, mas aqui depois do div tem um sinal de maior e depois de título tem outro sinal fechando. O que acontece? Na hora de renderizar lá no site, vai aparecer primeiro essa mensagem class igual a title e depois o título. Então, vai ficar aparecendo um bug lá para o usuário. E aqui na frase tem um erro de ortografia, que seria obtenha em mãos os acessos agora, e não os acessos. Vou colocar aqui para vocês o correto, ó, para vocês verem como que fica. O H2, aí eu não fecho a tag aqui, fecho somente no final. Corrigi o erro de português e troquei a tag para H2 em vez de div. Certo? O outro exemplo, eu falo o seguinte. No nosso Style Guide de Boas Práticas, nós temos um item lá, até no checklist, dizendo o seguinte. Linhas de códigos, linha de debug foram removidas pelo seguinte. Considerem que o desenvolvedor fez essa classe aqui, getResult, e enquanto ele estava construindo, ele estava debugando a saída dessa classe, dessa função, aliás, com esse console.log aqui. Enquanto ele está desenvolvendo, não há problema algum. Porém, eu como QA, ele disse que estava pronto o código e eu fui revisar. E aí, lá no checklist, eu encontrei. Linhas de debug foram removidas. Ou seja, se eu subisse o código dessa forma, eu estaria subindo um código sujo. Um código fora do padrão de boas práticas. Porque ele tem essa linha aqui de debugar. Tá bom? Esse foi outro exemplo que eu trouxe para vocês. Aqui seria a forma correta, sem a linha de debugar. Eu coloquei aqui do lado, pessoal, eu vou falar agora para vocês sobre os benefícios depois que eu escrevi esse artigo. Eu tive retorno, eu tive feedbacks de CTO, de CIO, que me chamaram e falaram, Bruna, a gente precisa de QA com esse mindset. Eu tive retorno, feedback de desenvolvedores, por isso está a fotinha aqui do meu amigo Gilvan, ele é front-end no meu time, ele que me ajudou a fazer esses exemplos aqui para vocês. E todos os desenvolvedores do meu time e outros que me conhecem, que leram meu artigo e me deram feedback, disseram o seguinte, poxa, eu não tinha essa visão, eu achava que o QA, ele só testava a aplicação quando estivesse pronto no ambiente deles de teste. Eu não via vocês fazendo isso, que legal, vocês contribuem demais fazendo isso. Então, assim, foi super positivo, o artigo deu uma repercussão, né? E vocês perceberam, ao longo que eu fui contando, né, até do exemplo que eu dei de antecipar as inconsistências, se eu olho o código-fonte, eu consigo ver um erro de português antes dele ser publicado, eu consigo passar para o desenvolvedor as melhores coberturas de teste, consigo disseminar conhecimento entre os membros da equipe, porque quando você pega um código, você começa a entender as melhores práticas para desenvolver. Como a gente está iniciando na área de codificação, você aprende muito, né? E, consequentemente, melhora a qualidade da entrega. Pessoal, a gente fez, depois que a gente publicou esse artigo, eu fiz uma pesquisa junto com o Júlio no LinkedIn e aproximadamente 400 pessoas responderam essa pesquisa. E aí a gente teve o seguinte resultado. 33% não faz code review nem em código fonte e nem em código de teste automatizados. 38% faz código somente nos testes automatizados. 4% apenas fazem código-fonte. E 25% desse público faz nos dois, tanto em código-fonte quanto em testes automatizados. Vocês estão vendo que é um tema pouco explorado, pouco falado, e eu estou ansiosa para ver os comentários de vocês. Bom, eu gostaria de finalizar aqui a apresentação
falando para vocês que, deixando essa frase aí, todo progresso acontece fora da zona de conforto, é do Michael John. E o ano passado, eu tive num evento aqui em Minas, que é o Minas Tech Conference, quem participou, a gente ganhou uma mochila com essa frase. E foi lendo essa frase que eu decidi sair da minha zona de conforto e pensar fora da caixa, pensar o que, que eu poderia evoluir como profissional. E, assim, eu tomei, quando eu tomei essa decisão, gente, eu falo para vocês, não é fácil, pode ter alguém aqui que precisa ouvir isso, não foi fácil, eu tive até febre, assim, meu corpo, né, respondeu dessa forma, porque não é fácil, mas eu digo para vocês, se você tem medo, vai com medo mesmo, se você está sentindo que é a hora de sair da sua zona de conforto, adquirir novos conhecimentos, evoluir, né, sai da zona de conforto, porque eu posso dizer que o progresso realmente acontece. Eu deixo aqui para vocês um QR Code das vagas da ZUP, nós temos vagas para QAs, front-end, back-end, tem várias vagas, fica à disposição, deixei meu LinkedIn para vocês. E gostaria de agradecer ao Júlio pela oportunidade, agradecer aos meus amigos de curso, porque assim, são extremamente colaborativos, nós somos muito unidos, por isso que esse evento aconteceu. Agradeço aos meus familiares que estão todos aí assistindo e deixo aberto para perguntas. Gente, eu caí? Bruna, mandou muito bem, viu? Aí eu que estava no mute aqui. Parabéns, parabéns. Muito orgulho aí de você, viu? Fez um ótimo trabalho aqui. A galera interagiu bastante aqui no chat também, tá? A gente já tem, sim, algumas perguntas. Eu vou passar aqui para você. E é daquele esquema, tá? Eu vou sair da tela e vou te mandando algumas perguntas, tá? E aí você participa aqui junto com a gente. Tá bom? Tá bom. Então. Legal. Vamos lá, então. Deixa eu pegar uma aqui. Pegar mais aqui de baixo e já eu vou subindo, tá bom? Vamos lá. Yasmin Nascimento. A squad em que atuo utiliza 4 linguagens. Qual a estratégia posso utilizar? Yasmin, obrigada pela pergunta. Eu definiria, na minha visão, eu definiria com o time qual seria a mais importante no momento, em qual você atuaria primeiro, porque, por exemplo, no meu time também tem Angular e Java. Eu comecei pelo Java, porque eu já tinha um conhecimento, então comecei por ali. Mas se você conversar com o time e for, por exemplo, outra linguagem tem a prioridade, aí você começa pela outra. Inicialmente, eu comecei pela Java. Luana Lopes. Gente, quero iniciar nessa área, como começar? Eu indico para vocês o TSPI, gente. Comecem, porque ele é muito atualizado com o mercado, né, e muito didático, bem didático mesmo. Eu falo que o TSP é tanto para quem está iniciando, quanto para quem já está na área, quem é sênior, quem é gestor, porque ele fala de qualidade, então você vai ter uma base muito boa para começar. Michele Oliveira, tenho vontade, mas a linguagem dos devs é diferente da linguagem que eu automatizo. Sei bem pouco da deles, compensa aprender a linguagem deles? Olha, até pegando gancho aí na palestra do Paulo, né? Quando você entende a linguagem deles, você conversa melhor. Então, eu acredito que seja bom você aprender também a linguagem deles. Porque hoje você não está sendo exigido tanto do que há uma linguagem, né? Você ter pelo menos uma já é bom. Mas daqui a um tempo, quanto mais tiver, melhor. Existem ferramentas que ajudam no code review, Diógenes? Existem, Diógenes.
Eu acho que a palestra do Flávio vai falar sobre isso, que é o Sonar Lint. Se eu não estiver enganado, vocês me corrigem, porque eu sou péssima com o nome de ferramentas. Mas eu posso pesquisar também e te responder. Show, Bruna. Bruna, mais uma vez, muito obrigado aqui por participar nessa noite, tá? Bom, para todos vocês que estão aqui assistindo a Bruna, vocês viram, ela deixou os contatos dela, entrem em contato se vocês tiverem dúvida, se vocês quiserem saber mais. Bruna, ainda tem algumas perguntas aqui para você responder aqui no chat, tá bom? E aí você vai lá e cola lá com a galera, beleza? Tá bom. Falou, valeu. Gente, tchau. Tchau, tchau. Beleza, pessoal. Continuem compartilhando o link aqui do TSPI Conference. A gente ainda tem mais duas palestras hoje. Essas palestras, elas vão falar ainda um pouco mais sobre ferramentas a partir de agora. Então, a gente vai ver ainda mais JMeter junto com o JUnity. E também vamos falar aí sobre o SonarLint. E o Flávio também vai falar um pouquinho sobre SonarCloud, ok? Outra coisa que eu queria lembrar aqui para todos vocês é que todas essas pessoas que estão palestrando no TSPI Conference 2020 são pessoas que elas, muitas vezes, nunca tinham escrito um artigo. Foi o primeiro artigo delas. E muitas delas também que estão aqui são as suas primeiras palestras. Então, vocês estão vendo aqui, o que vocês estão acompanhando junto comigo aqui durante essas noites... são pessoas que realmente estão se superando ali, estão realmente indo para um próximo nível, estão vindo aqui e expondo seus conhecimentos para que vocês também possam aprender com eles, tá? Então, continuem aí mandando essas energias positivas e ajudem aqui a gente a receber também a nossa próxima palestrante, que vai falar um pouco mais aí sobre como executar métodos de teste do JUnity dentro do JMeter. Com vocês, Juliana Santana. E aí, Ju? E aí, Júlio? Prazer enorme. Boa noite, galera. Prazer enorme estar aqui no TSPI Conference 2020 e tentar compartilhar um pouquinho de conhecimento que eu me baseei de acordo com o aprendizado do TSPI. Sensacional, é um grande prazer ter você por aqui, tá bom? A gente está muito ansioso aqui com a sua palestra, então o palco aqui é seu, arrebenta, tá bom? Boa palestra. Valeu, Júlio. Então, galera, trago isso hoje para vocês, uma forma de executar o teste de unidade ao teste de performance, unir os dois testes, mas antes, eu queria só deixar vocês contextualizados sobre o início desse post. Que ele surgiu basicamente por eu receber, através de uma de minhas redes sociais, uma mensagem de um amigo. Ele entrou em contato comigo e me perguntou, Juliana, tu conheces uma forma de unir o teste de performance ou teste de unidade ou algo desse tipo? Eu estou passando dificuldade em relação a isso. Até então eu não sabia. E o que é que eu resolvi? Resolvi ajudar meu amigo, pesquisar, e o resultado desse post é o que eu vou apresentar para vocês hoje. Ele também foi com base num desafio que Júlio me propôs, que foi justamente escrever esse artigo, e aí ele está hoje para vocês. Eu sou Juliana Santana, tenho 26 anos, sou mulher de cor parda, tenho cabelos pretos, longos, meus olhos são da cor castanho, estou utilizando um óculos cuja armação é quadrada de cor preta, estou sentada em uma poltrona e visto uma camisa preta de manga curta. Atrás de mim tem a parede de cor branca da minha sala. Sou analista de testes na USP Data. De formação, sou bacharel em sistemas de informação pela Universidade Estácio de Sá. Meu tempo livre, ele é dedicado a pesquisar sobre ferramentas novas e aprimorar meu conhecimento nas próprias ferramentas que eu já conheço. Agora, galera, eu queria saber de vocês. Vocês já ouviram essa forma de executar, unir os testes de unidade aos testes de performance? Eu queria que vocês comentassem aí, enquanto nesse meio tempo eu solto um spoiler para vocês. Eu sei que muitos de vocês não são fãs de spoiler, mas eu garanto que esse vocês vão achar bem legal. Sabe o que vai acontecer com vocês ao final dessa apresentação? Vocês serão capazes de medir
o desempenho de uma pequena parte do seu código. E sabe no que isso vai se transformar para você? No final dessa apresentação, você será capaz de identificar se há perca ou não de performance na sua aplicação. E aí, você ficou curioso? Então me acompanha e a gente vai ver o resultado dessa questão. Bom, as ferramentas que eu irei apresentar para vocês serão justamente o JUnity e o JMeter. O JUnity e o JMeter, o JUnity que é um framework utilizado para testes unitários, quando a gente está falando da linguagem Java, e o JMeter, que é também um framework, só que mais para questão visual. Em seguida, eu vou apresentar para vocês um pouquinho sobre o JUnity e todo um pré-processo do que a gente vai fazer mais para frente. Aqui, como vocês podem ver, a gente tem a imagem de um teste criado, de um teste de unidade criado através do JUnity. Nós temos aqui a classe, que é pessoa teste. Temos a anotação do JUnity, que é o @teste. E aqui embaixo nós temos um método. Esse método, ele é um método de teste, e eu acredito que se qualquer um de vocês ler esse método, vocês vão entender. Teste, exibição, mensagem, informações, pessoa. Bom, o que é que ele faz? Ele passa o nome de uma pessoa e sua idade, e no final ele vai retornar através de uma mensagem que a Juliana tem 26 anos. Beleza? Então, bem intuitivozinho. Nós vamos utilizar esse nosso teste de unidade aqui criado mais à frente. Dentro desse teste de unidade, para que a gente possa executar ele dentro do JMeter, é necessário realizarmos uma exportação de um arquivo, que é para uma extensão do tipo .ja, e colarmos dentro de um dos diretórios do JMeter. Tá? Agora eu vou apresentar para vocês um pouquinho da cara do JMeter. O JMeter tem essa interface bem simples, e dentro do JMeter a gente pode criar um test plane, que nada mais, nada menos do que é um plano de teste, onde vamos criar o nosso teste. E dentro desse plano de teste, incluiremos usuários para realizar os envios de requisições, que são as confirmações. Dentro do JMeter também, iremos configurar uma JUnity request, tá? E dentro dessa JUnity request, ela que é o ponto principal, ela que vai poder identificar o nosso arquivo que foi exportado na extensão .ja. Beleza? Então, é basicamente isso aqui que realizamos para podermos realizar o processo no JMeter. Mas aí, então, até agora eu só falei para vocês. E quem aí está ansioso para ver na prática? Só que antes de irmos para a prática, temos mais duas opções aqui dentro do JMeter, que é um validador de request, validador de resultado, que é o chamado de View Result Tree, onde nesse View Result Tree, a gente vai realizar uma pequena pré-configuração que eu vou mostrar para vocês. Mas tem uma outra questão que eu quero perguntar para vocês. Vocês estão vendo isso aqui tudo verdinho? O que é que vocês acham que isso aqui significa? Essas informações aqui tudo verdinho, com a informação de teste, sucesso, o que é que isso significa? Que o nosso teste de performance passou, foi bem sucedido ou ele falhou? Comentem aí no chat, quero saber o que é que vocês acham. E por último, dentro do JMeter, iremos utilizar o Aggregate Report, que é um relatório, um tipo de relatório onde vamos verificar o resultado dos testes. Dentro do Aggregate Report, iremos utilizar uma medida que é chamada de percentil. Ela é uma medida muito utilizada para medir o grau de aceitação de algo. Tá? O percentil, e vamos medir pela parte da linha dos 90. Mais à frente eu vou explicar um pouco mais a vocês. E aí, quem está ansioso para verificar essa questão na frase? Estou vendo aqui que já tem bastantes comentários e tal. Então, simbora para a prática. Bom, essa parte da prática
nós vamos realizar, eu realizei, na verdade, uma gravação de todo o processo, porque vocês sabem que trabalhando com TI não é interessante a gente fazer na prática, mas enfim, fazer ao vivo, mas enfim, vai ser basicamente como se eu estivesse fazendo ao vivo, está tudo gravadinho. Para esse processo, eu utilizei a IDE IntelliJ, também pode ser feito no Eclipse, porém as formas elas divergem. Daí eu vou mostrar para vocês como realizar esse processo no, na IDE IntelliJ, e quem quiser realizar no IntelliJ e acompanhar, simbora. Aqui, como eu já apresentei para vocês anteriormente, temos o nosso teste criado pelo JUnit, e vamos agora realizar o processo de exportação. Primeiro vamos clicar em File, e em seguida Project Structure. Nessa janelinha que foi aberta, nós vamos clicar em Artefatos, e em seguida vamos clicar no Mais. Quando clicarmos no Mais, vai aparecer várias opçõezinhas de formas de exportação desse arquivo. Porém, como eu já falei para vocês anteriormente, nós vamos utilizar a extensão .jar. Então é nela que vamos clicar. Clicamos na extensão .jar e escolhemos para exportar os módulos com suas dependências. Acessamos essa opção. E nessa janelinha que foi aberta, nós vamos digitar alguma informação. Eu costumo digitar main, mas aí fica a critério. Para que, na verdade, é obrigatório digitarmos alguma coisa aí para que o diretório.meta ele seja habilitado. Então, eu vou digitar .main, vou digitar main, o diretório vai ser habilitado e, em seguida, eu vou marcar esse checkbox para incluir as classes de testes. E aí, é um ponto que requer bastante atenção, que é o seguinte. Se eu não marcar esse checkbox, o que vai me acontecer mais para frente é minha classe de teste ela não vai ser exportada. E quando eu chegar lá no JMeter, o JMeter não vai identificar. Então, é um ponto crucial. Não esquecer de marcar o checkbox para incluir as classes de testes, beleza? Em seguida, eu vou clicar em OK. E aí, nessa telinha que foi aberta, eu vou clicar para buildar o nosso projeto anteriormente. Mas aqui ele mostra uma coisa bem interessante, que é o caminho onde o diretório vai ser... O diretório, na verdade, onde o nosso arquivo .jar vai ser salvo. Bem bacana. Aqui eu posso escolher ou ele já manda automaticamente. Vocês podem ver aqui o nome do projeto, está igualzinho ao meu nome do projeto aqui na frente. Então, é isso aí que eu vou fazer. Vou copiar esse diretório e marcar o checkbox para buildar o projeto. Eu dou um apply e um ok. E em seguida, eu vou colar o caminho que eu, do meu diretório para procurar o meu arquivo .jar. E ele está aqui, lindo e maravilhoso, exportado. Nosso arquivo .jar. Então, o que queremos fazer agora? Agora é o processo de copiar esse arquivo dessa pasta que foi exportada e colar dentro da pasta do JMeter. E vocês lembram que tinha nos slides anteriores o caminho que vamos colar esse arquivo? Será que vocês lembram? Bom, vamos lá. O caminho que vamos colar é, vamos acessar primeiro a pasta do JMeter, em seguida vamos abrir a pasta lib, e depois JUnit. É muito importante gravar esse arquivo, esse caminho, tá? Lib JUnit, que esse é o local correto onde onde o JMeter vai identificar um dos nossos arquivos. Tá. E agora, o que é que vamos fazer? Abrir o JMeter e começar o processo de verdade. Até agora, o que é que fizemos? Criamos o nosso teste de unidade dentro do JUnit, dentro do IntelliJ, nosso teste de unidade utilizando o JUnit. Fizemos a exportação dele, colamos na pasta correta e indicada pelo JMeter, e agora estamos abrindo o nosso JMeter. Como eu mostrei para vocês, ó, é uma carinha bem bonita, que ele tem bem simples, na verdade. Bem didática, com algumas informações. E assim que ele abre, ele já abre com a informação do test plane. Como eu mencionei anteriormente, um plano de teste onde ele será criado. Nesse plano de teste, vou criar um grupo de usuários, que é o chamado de thread group. Nesse thread group, eu vou adicionar 10 usuários para simular os meus testes. 10 usuários para simular os meus testes. E em seguida, eu vou criar a minha sample JUnit request. Na JUnit request,
eu vou marcar um checkbox para pesquisar a minha anotação do JUnity. E assim que eu marcar, ó, vocês podem ver que ele já achou aqui. Eu mostrei para vocês. Será que eu tô enrolando vocês ou era esse mesmo, o nome da classe? Vocês lembram? E um outro ponto aqui, ó, é o método de teste. Vocês estão vendo? Vocês gravaram direitinho, né? Não estou enrolando vocês não, né? Tá certinho aqui o nome. Exibição, teste, exibição, mensagem, informações, pessoas, né? Isso aí. Boa, galera. Então, vamos lá. Tá tudo certo, vocês estão confirmando aí, ó. Então, simbora. É, marcado o nosso checkbox com as informações, agora vamos adicionar um listening, que é o ViewResultTree. O ViewResultTree, como eu falei para vocês, é apenas um validador de resultados. E agora, com o ViewResultTree, vocês estão lembrados ali, ó, dos pontinhos verdes que eu mostrei para vocês, as requests. Quero saber a resposta aí dessa galera, como é que tá? Quem aí? Quantas pessoas será que acertaram? Bom, galera, isso aqui é nada mais, nada menos do que é uma informação de que a nossa request, ela se comunicou perfeitamente. Ela não quer dizer que o nosso teste de performance, ele salvou, ele foi executado com sucesso ou não. Está apenas dizendo que a nossa request se comunicou, tá? Então, com ela comunicada, tá ok, eu posso dar continuidade aos meus testes. Se não tivesse ok, teria que revisar todo o processo e ver se eu fiz algo de errado, tá? Um ponto crucial que eu gosto sempre de fazer é desabilitar o ViewResultTree para ele não pesar durante o processo do teste, tá? Então, desabilito o ViewResultTree. E agora, eu vou adicionar o maravilhoso Aggregate Report, e é ele que vai nos dizer se o nosso teste, de fato, passou ou não. Só uma questão que eu quero adiantar para vocês. Para um teste de performance ser realizado, ele é muito batido com relação aos padrões estabelecidos pelo time, tá? Então, o time que vai estabelecer o tempo limite em que uma aplicação ela vai rodar com a quantidade X de usuários, beleza? Nesse caso, o meu time, decidiu que essa aplicação deveria rodar em 20 milissegundos, beleza? Então, vamos lá rodar e verificar se deu certo ou não. Vocês viram que veio do 0 ao 10, quantidade 10 de usuários, e a forma que iremos medir será com a unidade, com a forma de medida de aceitação, que é o percentil, ou seja, linha dos 90. E na linha dos 90, ele diz que a minha aplicação, ela rodou em 29 milissegundos. Bem, cartão vermelho para o time de Juliana. Não deu certo, infelizmente. Então, vamos ter que retornar para o nosso time e dizer que não deu certo, eles vão ter que corrigir essa questão. Então, galera, sobre o JMeter, era isso que eu tinha para mostrar para vocês. Espero que o spoiler tenha sido bem válido, bem agregado. E é de grande importância que a gente consiga juntar a parte teórica com a parte prática. Tudo que eu tinha aprendido no módulo 10 do TSPI, ele agregou bastante. Até então, eu não fazia ideia do que era o JMeter. Até que eu aprendi lá no módulo 10, o famoso teste não funcional que o Júlio falava. E daí, então, vou pesquisar algo mais. Então, juntando a parte teórica, agregando com a parte prática, ela me ajudou muito no crescimento e descobri novas funcionalidades. Então, o que é que eu digo a vocês? O que é que eu deixo de recado para vocês? Vão atrás. Se vocês não sabem de algo, procurem, pesquise, perguntem às pessoas. Assim como o Jonas mencionou ontem na palestra dele, nós estamos em ombros de gigantes. E é exatamente isso. Se eu não tivesse ido atrás para ajudar meu amigo, pesquisado com outras pessoas, procurado saber mais, jamais eu iria saber dessa informação e não estaria aqui hoje passando para vocês. Então, eu deixo esse recado para vocês, para que corram atrás, não desistam, pesquisem, vamos agregar, vamos crescer juntos
que vai dar certo. Então, gratidão a todos que estão aqui participando dessa palestra, todas as pessoas que trabalham comigo, que trabalharam, minha família, a todos vocês, e especialmente ao Júlio, por ter me desafiado a escrever esse post, e hoje eu poder estar aqui mostrando para vocês. Segue aí algumas de minhas redes sociais, para que você, alguém queira entrar em contato, e sem esquecer do Gabriel e do Rafa Costa, que me ajudaram bastante na revisão desse post. Muito obrigada, galera. Ei, Ju, muito bom! Pô, essa palestra foi super, super didática. Eu consegui, sim, estava até conversando aqui com a galera no grupo aqui dos palestrantes, você estava muito conectada com a audiência aí, e para vocês que estão na audiência, espero aí que vocês também tenham aí sentido essa conexão. Eu achei muito, muito bacana mesmo. Meus parabéns pelo cuidado em passar o conteúdo, pela calma, tranquilidade aí também. Muito bacana, viu? Ju, a gente tem aqui também algumas perguntas aqui para você, tá bom? Eu vou fazer como eu já tenho feito aqui com a galera, até eu vou colocar a primeira e vou aqui pro backstage, você vai respondendo aí, tá bom? Beleza. Show. Bom, para saber se o teste de performance passa ou não, existem várias formas de medição, várias formas de medir a performance. Uma delas, que foi a que eu apresentei, que é o percentil, que ele utiliza a linha dos 90 graus. Tá? Então, existem N formas. Uma delas é, como eu mostrei durante a apresentação, que é chamada de percentil. Você pode pesquisar mais sobre ela, senão pode entrar em contato comigo que eu te explico. Também tem um post do Júlio, não está dentro da revista, mas está no Medium, e ele fala, explica bem, bem direitinho sobre o que é o percentil. Bom, Eurico Neto. Que tipo de refatoração o time de devs poderia fazer para melhorar o percentil? Bom, Eurico, nesse caso, ele teria o teste de performance, ele vai ajudar bastante para identificar os pontos. E aí, ele medindo, nessa apresentação, eu utilizei uma pequena parte do código. Então, nessa pequena parte do código, ele já vai identificar se naquele teste apresentado, naquele teste executado, se ele está ganhando ou perdendo performance. Ou seja, quando ele agregar todo o teste, ele já vai saber. Ah, aquela pequena unidade do código realizado, ele quebrou. Ah, então eu tenho que melhorar nessa parte. Então, acho que medindo o código separadamente, ele vai conseguir agregar nessa questão da medição. Legal, Ju. Eu ainda diria que uma boa forma de vocês conseguirem ter essa melhoria, a maximização aí da performance do código, é você realmente analisar o código e ver dentro dele quais são possíveis consumidores de memória, de processamento, por exemplo, né? Eu me lembro de um exemplo que eu vi quando eu estava ainda estudando sobre teste de performance, há muitos anos atrás, que onde a gente tinha lá uma classe que ela era instanciada dentro de um laço, sendo que era necessário que ela fosse instanciada fora dele. Então, o que acontecia? Todas as vezes que o laço rodava, ele ia lá e instanciava aquele objeto, instanciava o objeto, instanciava o objeto, e aquilo fazia com que aquele pequeno método, que era bem pequeno, ele ficasse ali demandando de muito tempo e de muito processamento para que ele realmente conseguisse responder com um tempo de resposta menor, né? Então, essa seria aí uma das formas, mas é como a Ju disse, você tem diversas formas aí de você conseguir, né, melhorar aí a performance dos seus códigos, ok? Bom, Ju, a gente já tem aqui algumas perguntas aqui no chat, tá? Eu vou te liberar aqui para que a gente possa chamar aqui o nosso,
último palestrante da noite, que é o Flávio, tá bom? Mas foi um prazer ter você por aqui. Muito obrigado. Valeu. Tchau, tchau, galera. Boa, pessoal. Estamos chegando aqui quase ao fim de mais um TSPI Conference. A gente vai ter mais uma palestra ainda. Como eu já disse para vocês, é a palestra do Flávio. Nós temos aqui, pessoal, nesse momento, 140 pessoas que estão online aqui, ao vivo. Convidem ainda seus amigos, ainda dá tempo deles virem aqui e conseguirem aqui assistir a palestra do Flávio, né? O Flávio, como eu disse para vocês, vai falar aí um pouco mais sobre como você executar ali o SonarLint para trazer algum tipo de benefício aí para dentro das avaliações de qualidade que tem ali a nível de código. E vai ser aí muito bacana aí também vocês presenciarem essa palestra. Mas é claro, né? Além da, claro, da palestra do Flávio, o Flávio ele tem uma história muito legal também. O Flávio, ele, durante um bom tempo, ele esteve ali procurando a sua primeira oportunidade dentro da área de testes de software. Eu me lembro que, ainda dentro do TSPI, a gente começou a conversar e ele colocou lá no LinkedIn dele, ele colocou assim, futuro analista de QA. Para vocês entenderem ali o tamanho da vontade que ele tinha de entrar nessa área. O Flávio, ele também se dedicou noites a fio, muitas vezes usando ali recursos ali quase que limitados, muitas vezes, para que ele conseguisse ali assistir às aulas, participar, realizar os exercícios. E quando ele conseguiu ali a sua oportunidade, para mim, assim, foi uma emoção indescritível, assim, porque realmente você vê que a pessoa, ela se dedicou tanto e se esforçou tanto que ele conseguiu alcançar ali o seu lugar. E é um prazer aqui hoje ter ele aqui com a gente dentro do TSPI Conference, porque ele é realmente ali um símbolo da resiliência, né? Do objetivo ali a ser alcançado. É o que dentro do TSPI a gente chama do nosso coração roxo. E é com grande prazer que eu chamo ele aqui para o palco, Mr. Flávio. E aí? Ô, Júlio. Fala aí, meu. Pô, que prazer enorme, viu, de estar aqui com vocês, essa oportunidade. E, poxa, ouvir de você aí contando um pouquinho da minha história me emociona bastante. Eu já vou começar daquele jeito. Tá certo. Flavião, o palco é seu. Arrebenta. Valeu, Júlio. Boa noite, pessoal. Hoje eu estou aqui com vocês para falar do SonarLint, seu código com mais qualidade. O SonarLint ele surgiu depois de um dos módulos do TSPI, o módulo 4, revisão de artefatos, e o capítulo sobre linters, né, análise estática. E hoje eu estou aqui para explicar melhor como que funciona essa ferramenta, mas um pouquinho antes disso eu vou me apresentar, fazer a minha apresentação para vocês. Uau! Bom, o meu nome é Flávio Silva de Souza. Eu gosto muito de tocar contrabaixo, é um dos meus hobbies aí, e gosto muito dos meus tempos de para relaxar, jogar um FIFA, principalmente no PC, né? E adoro estar com os meus filhos, com a minha esposa. Bom, hoje eu estou de camisa preta, eu sou moreno, careca, estou usando um óculos quadrado, estou num cômodo da minha casa onde as paredes são cinzas e tem uma cortina logo atrás de mim e com um pedacinho, cadê? Aqui, um pedacinho do meu contrabaixo aparecendo aqui no cantinho. Bom,
Muitos de vocês talvez não conheçam essa ferramenta, né, o SonarLint. Então, eu vou fazer uma pergunta para vocês, e já respondendo, né, o que é o SonarLint? Bom, o SonarLint ele é uma extensão da IDE que ajuda a detectar e corrigir problemas de qualidade ao escrever um código. Ele funciona, para vocês terem uma ideia, ele funciona assim como se fosse um corretor ortográfico. Ele identifica o uso incorreto da linguagem, identifica também inconsistências da codificação. E além disso, ele checa boas práticas, falha na estruturação e te mostra também sugestões atualizadas para problemas encontrados, né? E hoje também eu vou aproveitar como um bônus, como um plus, né? Falar também um pouquinho sobre o Sonar Cloud, que também faz análise, mas aí na nuvem, né? Então, com essas ferramentas, a partir de hoje, você que há, né, vai ganhar aí um aliado em seu code review, como a Bruna mesmo citou, né? A Bruna falou a importância, né, do analista de teste ver o código e revisar. E aí você ganha uma ferramenta como o SonarLint para te ajudar nessa análise, né? E você que desenvolve também vai ter aí um código com muito mais qualidade. E vocês vão precisar de algumas coisas, né? O que será necessário para que vocês possam utilizar e conhecer esse plugin? Bom, vocês terão que ter na máquina de vocês o Java SDK, o Intel AJ e o plugin SonarLint. E muita esperança, né? E disso eu entendo, viu? De esperança eu entendo. Bom, a intenção aqui é que vocês saiam capazes de garantir precisão, economia, pontualidade no seu projeto. Eu sei que hoje em dia garantir precisão, economia e pontualidade podem ser razões difíceis de defender dentro do seu time, né, no seu dia a dia, com erros recorrentes, gerando retrabalho, né, e o aumento até do custo financeiro do projeto. Então, causando, então, um problemão. Então, assim, eu acredito que com o que vocês vão ver hoje, isso pode diminuir, ou então eliminar de vez. Então, eu queria apresentar para vocês, na prática, como que é a instalação do SonarLint, a sua configuração, um exemplo simples de como ele funciona, te mostrando, né, um erro ou te dando uma sugestão na prática. Então eu tenho um videozinho aqui onde tem um passo a passo e eu vou acompanhar com vocês que estão aí no chat aí, quiser pegar a máquina de vocês aí, mandar ver aí junto comigo. Eu estou aqui com Intel AJ, né? É um projeto simples em Java. E eu vou mostrar para vocês aqui a primeira parte, que é a instalação do SonarLint. Você vai primeiramente em File, depois
em settings. Vai abrir essa janela. Você pode clicar em plugins. E aqui no campo de busca, você pode digitar Sonar, Sonar Lint, e ele já aparece. Ou talvez na sua máquina já apareça como na minha aqui. É, já de cara, e você já pode selecionar ele, clicar nele, e ele já vai aparecer para você. Na minha máquina já está instalado, então aqui nesse botão à direita, no alto da sua tela, ele vai estar com a opção de install para você que não tem o Sonar. É, você pode clicar em install, depois em apply, e aí você pode dar um ok. E feito isso, a sua IDE vai carregar nesse canto inferior aqui da tela da sua IDE, ele vai carregar e vai pedir para que depois a sua IDE seja reiniciada. Feito isso, ele já vai pegar, ele já vai aparecer, já vai fazer uma primeira varredura na sua linha de código, as suas classes que tiver aqui. E aí, se tiver alguma sugestão, alguma coisa que não esteja de acordo com as boas práticas, ele vai te sugerir. Como vocês estão vendo aqui, ó. Como eu falei lá anteriormente, ele seleciona, né, a parte que ele te sugere alteração como realmente como um corretor ortográfico, né? E aqui você passando o mouse em cima, ele já te mostra aqui, ó, Sonar Lint, aí ele te dá a opção, nesse caso, de alterar o ponto size por exempt, para checar, né, para fazer a checagem da coleção, se ela vai estar vazia ou não. Então, aqui eu faço essa pequena alteração. E quando eu fizer essa alteração, vocês olhem nessa telinha aqui de baixo, aqui nesse monitor aqui embaixo da sua IDE, que assim que eu fizer a alteração, ele vai sumir aqui, ó, a linha 47. Eu vou fazer a alteração na linha 47. Feita essa alteração, vejam só que legal. Vou fazer a alteração. Feita a alteração, ele já automaticamente já some daqui da telinha do visor. E a gente vai. Vai vendo ele fazer, obedecer essas sugestões dadas pelo Sonar Lint. Aí aqui ele tem, né, as importações, né? Aqui é uma importação de uma alteração que eu já tinha feito aqui na resolução, né, do teste. E aí depois, ó, ele me dá a sugestão também de mudar ou de remover esse bloco. Ele disse que eu não tenho necessidade desses blocos aqui. Que somente com essa parte de cima do meu código eu já consigo já executar o meu teste. Então, lá vai eu obedecer ao Sonar Lint. Por quê? Porque eu quero a qualidade, eu quero o melhor, eu quero seguir as boas práticas. Aí, mais uma vez, eu vou subir lá em cima para ele remover as importações desses blocos. E aí, de uma vez, eu eliminar
as sugestões que o Sonar Lynch colocou para mim. Opa. E ter aqui um código limpo, simples e direto ao ponto. Então esse é o trabalho do Sonar Lynch dentro da IDE. Aí agora eu vou mostrar para vocês o Sonar Lynch, ou melhor, a configuração do Sonar Cloud. Agora a gente vai fazer uma configuração para conectar a sua IDE com o Sonar Cloud. A gente vai fazer o mesmo caminho, File, Settings, abriu a janela, a gente vai agora em Tools, depois em Sonar Lynch, depois em Project Settings, e aqui é uma parte interessante. Talvez na sua ideia, essa caixinha esteja desmarcada. Então você marca ela, porque se você marcando ela, você consegue fazer a configuração da conexão. Eu vou desmarcar e marcar. Olha lá, você vê que some, ativa e desativa o botão. Muito simples. Aqui também, muito importante, essa caixinha também tem que estar marcada. E aí você vem nesse sinal de mais, e que é o adicionar a conexão. Você vai clicar nesse sinal de mais, e ele vai abrir uma janela como essa. E aqui, você vai dar o nome, a sua conexão, vai escolher Sonar Cloud e vai dar Next. Mais uma parte muito importante. Aqui você tem a parte de token. Esse token, você vai pegar ele na sonarcloud.io. Lá você vai gerar esse token, copiar ele e colocar aqui nesse campo. Se você clicar nesse botão, se você já tiver uma conta, se você abriu uma conta antes no Sonar Cloud, ele vai te dar as opções de você abrir a sua conta até com o seu usuário GitHub. Então, é até importante que você use o seu usuário do GitHub para poder abrir uma conta no Sonar Cloud, que é no sonarcloud.io. Feito isso, eu vou mostrar para vocês aqui. Eu vou agora lá no Sonar Cloud. E aí, quando eu clicar lá naquele botão da minha IDE, ela vai abrir essa tela aqui. E aqui é importante o quê? Que eu coloque aqui o nome do meu projeto. O mesmo nome do meu projeto que está na IDE. E aí, feito isso, você vem nesse botão Generate e aqui você vai gerar o token. Gerado o token, você copia ele e retorna para a sua IDE. Retornando, você cola nesse campo o seu token, dá um Next. Nessa parte, ele está fazendo a conexão entre a IDE e o seu Sonar Cloud. Está verificando servidores. E aí, quando tiver OK, ali aparece o nome, né, do seu usuário lá no Sonar Cloud. E aí você pode dar um Finish. E aqui um OK. E você finaliza essa parte na sua IDE. Agora você precisa validar no seu GitHub. Vocês viram que o projetinho que estava lá na minha IDE, o nome dele é Teste Empresa. É um projeto que eu fiz em uma das minhas entrevistas. Então eu salvei ele, fiz um push dele e subi ele para o GitHub. E aí você vem, clica nele, no seu projeto.
E aí, quando você abrir o seu projeto, você vem em Settings. Depois vai abrir uma janela. Você pode vir em Integrations. Espero que esteja ficando claro para vocês. Espero que eu não esteja fazendo muito rápido. Se eu estiver fazendo muito rápido, o vídeo está aí, vai ficar gravado no canal do Júlio. E vocês podem ver e rever. E vocês também, lógico, vão poder tirar qualquer dúvida comigo depois, tá? Então, aqui você vai fazer a configuração, que é dar permissão ao Sonar Cloud. Você clica em Configure. Aí aqui é legal, você tem duas opções das permissões. Você pode dar permissão para todos os seus projetos, que você tiver no seu GitHub. Se você quiser fazer uma análise em todos eles, quiser que o Sonar Cloud tenha acesso e faça essa análise para você, você coloca em All Repositories. E aí, agora, se você quiser personalizar, né, escolher apenas repositório, um projeto, aí você clica no Online Select Repositories. Aqui eu coloquei em All, né, porque eu quero que ele revise todos. E aí, lá no Sonar Cloud, você vai clicar em My Projects. Quando você clicar em My Projects, ele vai carregar. E aí, quando for o seu primeiro projeto, você vai ter uma tela como essa daqui. Você vai clicar nesse botão Configure Análises. E aí você vai ter duas opções. Você pode fazer dar permissão para que ele faça essa análise com você configurando manualmente, ou você escolhe o automático, que é o que eu faço quando eu estou configurando, eu coloco ele para fazer essa análise automaticamente. Então ele acessa lá o meu GitHub, faz a análise, faz toda a varredura e depois ele me traz uma tela como essa, que é o meu projeto teste empresa, e ele trouxe esse passou aqui, e aí agora ele vai mostrar aqui um outro relatório para mim, me mostrando parte de segurança, cobertura, a linguagem aqui em Java, algumas coisas em XML, né, que é o POL e tal. Então, é isso. O que eu tinha para mostrar para vocês sobre o Sonar Lint, o trabalho dele dentro da IDE, né, que ele funciona muito, muito parecido com corretor ortográfico. E ele em nuvem, pegando aí os seus repositórios e podendo fazer aí uma análise geral, trazendo qualidade, né, ao seu código, te trazendo as melhores práticas, práticas de código mais atuais. E é isso. E eu tenho aqui, na próxima tela, os benefícios, as sugestões de melhoria no código. Comigo, o Sonar Lint, ele me ajudou muito, porque eu criei, quando eu estava fazendo esse módulo 4 do TSPI, eu tinha acabado de criar uma aplicação mobile para eu começar a estudar Appium, né? Começar a estudar essa parte de teste mobile. Então eu criei um aplicativo. Mas só que aí eu tinha
algumas dúvidas. Como eu comecei a codificar agora, né? Eu estou aprendendo muita coisa agora, há pouco tempo. Então, eu tinha dúvidas se eu estava realmente usando as boas práticas, se eu estava realmente fazendo do modo certo. Então, quando eu coloquei o SonarLint para revisar o meu código, ele me mostrou muitas coisas que eram obsoletas, e aí ele me mostrou coisas atuais. Então, ele me ajudou muito na melhoria de código. Então, eu acho que ele pode te ajudar muito na melhoria do seu código. E outra, evitar retrabalho, né? Eu, pegando o gancho da apresentação da Bruna, o QA, ele tem que ter, sim, o direito de revisar o código-fonte. Por quê? Porque ele, juntando as boas práticas de revisão de code review, né? Revisão de código, e mais uma ferramenta como o SonarLint, você vai estar aí gerando somente ganhos para você e para sua própria empresa, fazendo com que a empresa tenha aí menos retrabalho e que gaste menos, né? Então, e com certeza, você sendo responsável por evitar o retrabalho, com certeza você vai ser bem visto, você vai ter aí benefícios, né, com isso. E eu, no meu artigo, eu usei essa frase, que é uma frase que eu gosto muito nas minhas pesquisas, quando eu estava escrevendo esse artigo, que é do livro The Art of Software Testing, de Myers, é a regra número 10, que ele diz que quanto mais cedo se descobre e corrige um erro, menor é seu custo para o desenvolvimento de uma aplicação. Então, eu queria passar para vocês. Eu queria agradecer agora, né, o Júlio de Lima, agradecer muito essa oportunidade, por ter me encorajado a escrever o artigo. E assim, tipo, eu tenho aprendido muito com o Júlio. Eu tenho, é um espelho, assim, né, cara? Então, eu agradeço muito, de coração mesmo, ao Júlio de Lima, a toda essa visibilidade, essa oportunidade de mostrar para as outras pessoas o que a gente tem aprendido dentro do TSPI. Você que está pensando, que ainda está na dúvida, faço, não faço, será que é bom mesmo? Cara, faz. Faz, porque lá dentro tem juniors, tem trainee, eu, tem plenos, tem seniors, tem especialistas, e que todos ficam, assim, realmente de boca aberta com a qualidade do curso, do envolvimento da galera dentro do grupo fechado. É espetacular. A gente aprende demais com o curso e com o dia a dia de cada um daqueles que estão dentro do curso e que compartilha com a gente ali o dia a dia de trabalho e tal. E o Gabriel, né? O Gabriel Santos, que é um irmãozinho aí que eu ganhei, que revisou o meu artigo. Que nessa procura, né, na busca aí da minha primeira oportunidade, estava ali sempre me jogando para cima, né, e tal, e eu agradeço muito também, agradeço aos meus filhos, minha esposa,
E é isso. Se você quiser me contatar, tem aí no LinkedIn, você pode me chamar no LinkedIn lá, Flávio Silva de Souza, no Instagram também, flavio.goodolsen. E é isso. Estamos abertos a perguntas aí e vamos compartilhar. Uou! Profundo, hein? Muito bom, cara! E aí, Flavão, como que foi essa experiência aí, cara? Compartilhar seu conhecimento aqui no tutorial, bacana? Ah, foi legal, Júlio. Tipo, é novidade pra mim, né? Essa parada do tutorial, assim. É, tudo isso é novidade. Então, a gente fica nervoso, mas aí aos poucos a gente vai se soltando e tal. Mas foi gostoso. É muito bom. Muito bom. Muito bom. Bom, eu vou deixar aqui para você que tem várias perguntas aqui de algumas pessoas também, tá bom? E aí você responde aqui para a galera. Uhum. Vamos lá. Aqui. Sandra Almeida. Uma pergunta. Sobre essas sugestões que o Sonarlin te dá, pode ser alterada ou não? Isso pode ocorrer erros no momento da geração? Sim. Tem algumas sugestões que vai depender do... como eu posso dizer? Do tipo de teste, né? Do tipo de escrita ali que você escreveu. Tem a palavra correta, não está vindo na minha cabeça. Mas assim, sim, tem algumas alterações que se você for seguir à risca, pode dar um erro sim. Mas é erro em questão de você poder adicionar alguma coisa para que esse erro não ocorra. Leandro Alves dos Santos. É possível relacionar essa análise do Sonarlin com o build do projeto? Tipo, só buildar com sucesso se atender às recomendações do Sonarlin? Então, nesse exemplo que eu dei agora no vídeo aqui da apresentação, a maneira que estava, mesmo com os pontos size, ele passava o teste normalmente. É que ali ele trouxe mais uma opção, uma sugestão de atualidade mesmo. Então, eu acredito que nem tudo você precise seguir o que o Sonarlin está pedindo. Ele separa por cores. Então, um amarelo ainda é uma sugestão que o jeito que você escreveu passa e o jeito que ele está sugerindo também pode passar. Agora, quando está vermelho, aí é algo que tem algo de errado realmente, então você precisa corrigir. Legal, Flavião. Olha, a gente tem aqui ainda algumas perguntas, tá? Você pode ir lá para o chat ali para ajudar a galera, tá bom? Legal. Muito obrigado aí pela sua palestra, parabéns, Flavião, e valeu. É isso aí, cara, muito sucesso. Muito obrigado, eu agradeço a todos vocês aí que ficaram até agora aí, ó, show de bola, e que venham mais, né, amanhã continua. Exatamente, cara. Até mais, Flavião, tchau. Boa noite, tchau, tchau. Muito bom, pessoal, a gente tá chegando aqui, então, agora... ao final dessa noite aqui de TSPI, mais um dia onde a gente falou aí sobre código e sobre ferramentas, né? A nossa noite hoje, fazendo aqui um breve resumo, ela começou aqui com o Paulo, falando um pouco mais sobre QAs que não codam
e os seus 12% de vagas. Né? E nessa palestra, ele trouxe ali para nós uma visão de que o mercado, hoje em dia, ele está ali diferenciado. Né? O que antes era o mercado pedindo apenas 12% das vagas pedindo que você codificasse, agora é, na verdade, 12% das vagas não exigindo que você codifique, quando a gente fala ali, então, de um profissional de QA sênior, tá? É muito importante vocês marcarem, né, e guardarem ali, principalmente o Canva que ele trouxe para vocês, porque é uma forma que vocês podem utilizar aí de conseguir alcançar o seu objetivo, que é ali aprender, então, essa habilidade, então, conseguir estar ali apto ou apta para alcançar ali vagas, essas diversas vagas que já existem para vocês, QAs que codam, ok? Depois disso, a gente teve a palestra da Bruna, e a Bruna ela veio com a pegada de trazer para vocês algo que o mercado, por muito tempo, condenou, que era a proximidade com o código, tá? Isso se mostra, por exemplo, pela pesquisa que eu fiz e que o Paulo hoje trouxe para vocês, né? Que antes, lá no passado, eu não preciso saber codar. E tinha lá para você um mar de vagas para que você conseguisse ter acesso. Hoje em dia, né, apenas 12% não pedem isso para você. E a Bruna traz essa pegada para que você entenda que, claramente, né? Se você conhece sobre codificação, você consegue já chegar tão próximo do que a galera de desenvolvimento está trazendo, que você já consegue identificar problemas já antes mesmo daquilo gerar uma versão. Isso é muito bom, né? E nos exemplos que ela trouxe para vocês, ela mostrou ali alguns probleminhas que já poderiam ser resolvidos antes mesmo de você relar a mão para executar o software. Depois da palestra da Bruna, a gente viu a palestra da Ju, e na palestra da Ju ela explicou ali com uma didática impecável como é que vocês fazem ali para conseguir, então, executar os seus métodos de teste do JUnity utilizando o JMeter, e ali, então, executando de maneira paralela com muitos usuários virtuais aquele seu método de teste do JUnity para avaliar, então, ali a performance da sua aplicação. E através desses números, ela nos mostrou também que verde não significa sucesso. Muitas vezes pode significar simplesmente que é um sucesso diferente do sucesso que você esperava. Foi quando ela falou ali, então, dos percentis, né? E aí ela citou um percentil, que é o percentil de 90, que é uma linha muito conhecida ali, o percentil dos 90. Depois da palestra da Ju, a gente teve, então, o Flávio, que é ali realmente uma pessoa que demonstrou ali ter uma resiliência muito grande em sua carreira e trouxe para a gente hoje um dos experimentos que ele fez durante o TSPI, que foi ali a questão de conseguir rodar ali uma análise estática usando ali o SonarLint, e ele melhorou ainda mais ali o seu exemplo e trouxe para vocês também um uso do SonarCloud para que essa execução seja ali executada na nuvem. Foi ali realmente um momento ali de trazer vocês para o que há de mais próximo do código. Então, se a gente fosse fazer aqui um resumo, né, rápido aqui do que vocês viram hoje, vocês aprenderam sobre o quanto o mercado mudou e o que vocês fazem para seguir em frente, como que vocês podem fazer para encontrar problemas já desde a raiz, como fazer para executar testes de performance utilizando testes de unidade e ferramentas de teste de performance. E, por fim, vocês aprenderam sobre como fazer análise estática nos seus códigos. Bem, eu espero que vocês tenham aí aprendido muito nessa noite. Eu sempre aprendo com os meus alunos também. Fico aqui com a boca cheia aqui para falar de o quanto eles têm se desenvolvido, quanto eles têm se transformado, quanto eles têm conseguido alcançar os seus objetivos, né? E não canso de dizer que essa edição, a primeira edição do TSPI Conference, que é o TSPI Conference 2020, tem sido para mim aqui um grande orgulho ver essas pessoas se transformando cada vez mais e trazendo para vocês também a transformação, me deixa muito orgulhoso.
Só que tanto eu quanto os palestrantes que hoje aqui compartilharam com vocês vão ficar mais orgulhosos ainda se amanhã vocês colocarem pelo menos um pouquinho do que vocês viram aqui em prática. Se amanhã vocês criarem lá pelo menos aqui uns 50 canvas, se vocês, 20 de vocês pelo menos, conseguir ir lá e relar a mão no código durante o Code Review, se aqui 70 de vocês fizerem ali um teste de performance usando um método de teste do JUnity, e se vocês amanhã forem lá e instalarem o SonarLint e fazerem ele rodar na sua máquina, nos seus testes automatizados ou no código da sua aplicação, com certeza a gente vai ficar muito mais orgulhoso ainda. Sabe por quê? Porque o que a gente quer é trazer para vocês transformação. É levar para vocês o conteúdo. E isso que é importante aqui para a gente nessa noite. O conteúdo. Beleza, galera? Não se esqueçam, amanhã é o último dia de TSP Conference. Traga o seu namorado, sua namorada, seu marido, sua esposa, traga seu tio, traga sua tia, traga seu cachorro, traga o passarinho, traga o vizinho. Nossa, a Raquel aqui tá, agora teve que ralar, hein? Traga todo mundo, galera. Amanhã é o último dia de TSPI Conference. Se você está inscrito ou inscrita e estiver aqui ao vivo, você vai poder concorrer a dois livros muito bacanas aí sobre teste de software. E amanhã também é o dia da gente abrir as inscrições para a nova turma do TSPI. Raquel, muito obrigado por você estar por aqui hoje. Obrigado a todos os palestrantes, a todos vocês que vieram aqui hoje, tá bom? Não esqueçam de seguir a Raquel aí no @raquelsouza.20. Também não se esqueça aí de me seguir lá no Instagram, que é o @juliodelimasinsta, tá? Amanhã vão estar abertas as inscrições para o TSPI, não percam. Sucesso a todos vocês! E até amanhã às 7h20. Tchau, tchau.